bem-vindos a mais um Jogado Preço Especial. E no programa de hoje eu vou falar sobre uma minissérie que foi publicada em duas partes aqui pela Panini, da DC, do personagem que quebrou o Batman nos anos 90, e todo mundo sabe que eu estou falando do Bane. Aqui foi publicada entre setembro e outubro, que na verdade significa outubro e novembro de 2018. E é uma minissérie que causou bastante ódio de muita gente, porque estava esperando um Bane estratégico, né, super inteligente, que teoricamente o personagem é, mas não tem muito disso. Existe uma estratégia bem rala, e mesmo assim acabei gostando da história. O segredo é sempre não criar expectativa, e sem expectativa nenhuma, o Bane entrega uma história até que divertida. Bem, as últimas aparições do Bane, a gente descobre que ele tem um domínio total da ilha de Santa Prisca. Depois, o Batman invade a ilha com algumas outras pessoas e sequestra o pirata psíquico para tentar salvar a mente da Gotham Girl. Mais pra frente, tudo no Renascimento, Bane vem pra Gotham, enfrenta o Batman mais uma vez, né, naquele arco Eu Sou Bane, alguma coisa assim. Eu já falei dele aqui no canal, em algum dos vídeos, onde a gente tem mais um embate entre os personagens. E agora, esse arco, que é uma das poucas minisséries do Renascimento que foram lançadas, a gente vê uma coisa completamente anacrônica, né, do ponto de vista narrativo e do ritmo de história, com o Chuck Dixon e o Graham Nolan, os dois criadores do Bane nos anos 90, voltando para o personagem para trazer uma história com o mesmo ritmo e profundidade de um Pires dos anos 90. É muito engraçado como em diversos momentos da leitura. São 12 edições, aqui deve ter 140, são 280, quase 300 páginas de história que eu li em uma hora e meia, simplesmente porque a leitura é super rápida. Assim, em vários momentos eu me peguei pensando que eu estava vendo um daqueles filmes de brucutus dos anos 80 e 90, me lembrou muito Mercenários, principalmente nas edições finais dessa minissérie do Bane. E é basicamente por isso, a gente tem uma história super rasa, sem muita profundidade, com motivações bem bobas dos personagens, só para ter sequências de ação, uma seguida da outra. A história começa com um mini arco do Bane indo destruir um barco que tem armas de destruição em massa, simplesmente porque ele está indo para Gotham e ele é o rei do crime de Gotham. Lá ele acaba fazendo, não diria uma amizade, porque não, definitivamente não é uma amizade, mas ele acaba pegando um dos vilões, que é o vilão principal que estava por trás desse barco, sequestra ele, sequestra o Batman, os dois conseguem fugir desse local onde eles estavam presos, e no fim o Bane leva essa pessoa, que é o Dionísio, ele chama de Dionísio, é um ser completamente asqueroso, que é basicamente uma cabeça e dois braços, super inteligente, que utiliza a internet e a deep web para os seus planos criminosos de enriquecimento pessoal e manipulação do crime por trás das telas, né? Ninguém fica sabendo que ele está por trás. Aí o Bane acaba sequestrando o seu sequestrador, e esse Dionísio acaba se transformando na principal mente por trás da organização criminosa do Bane. Aí a gente tem um mini arco onde ele encontra a Mulher Gato, e é simplesmente uma historinha do Dionísio desafiando o Bane a fazer um crime. Quem faz o crime primeiro? Bobo completamente. E aí o primeiro encadernado termina com o início
de uma história maior que vai se desenvolver no segundo encadernado, né, nas seis edições finais, que é o Bane contra a organização criminosa Cobra. A gente vê a organização criminosa do Bane se desenvolver, depois ela começa a perder terreno com os Cobra, tentando, destruindo ponto a ponto do crime espalhado no mundo que o Bane dominava. E a coisa vai indo e voltando até que o Bane resolve fazer uma força-tarefa com vários vilões que nunca tinham aparecido nos Novos 52, ou apareceram muito pouco, vilões até clássicos como KG Besta e outros personagens que juntos vão enfrentar a organização Cobra. Essa organização, ela sempre me lembrou muito a Hydra da Marvel, mas ela simplesmente porque são várias pessoas que se vestem de verde. É, existe um certo misticismo, mas não é tão proeminente como a Hydra. E basicamente, eu acho que eles não tinham aparecido com tanta importância desde os Novos 52. Eu lembro principalmente deles num arco do Flash, lá nos anos 90. Mas enfim, tudo isso é para fazer várias cenas de ação, várias sequências de ação com muito tiro, porrada e bomba. É uma história que, no fim, se você não espera nada dela, ela é bastante divertida. Como eu disse, ela lembra o Mercenários do Stallone, né, que já tem três filmes. Aqui estão os mercenários que o Bane reuniu para enfrentar a organização Cobra. Várias pessoas morrem, né, elas morrem como moscas, mas não tem impacto nenhum sobre nenhum dos personagens. Nem precisa ter, e tem uma participação especial do Batman como Bruce Wayne e como Batman em alguns pontos determinados. O Bane e o Bruce, eles fazem alianças, desfazem alianças, estão sempre nesse gato e rato. Mas a história, como eu disse, é focada no Bane se divertindo, matando um monte de gente. É uma história descartável completamente. Mas é divertida. Acho que é uma leitura para quem quer uma leitura completamente despretensiosa, retomando o personagem, ainda fazendo, lembrando de vários outros vilões secundários do universo DC. Acho que é uma boa pedida. Além disso, tem toda essa retomada do Chuck Dixon e do Graham Nolan num personagem que eles criaram em meados dos anos 90. E eles têm bem esse ritmo de uma história dos anos 90. Bem, espero que tenham gostado do vídeo. Curta o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapa do Presto no Facebook, comentem, compartilhem. Nos comentários é onde a gente vai conversar e falem. Vocês leram bem A Conquista? Gostaram? Não gostaram? Gostaram do retorno desses dois autores para esse personagem? Comenta aqui, a gente conversa nos comentários. Até mais e bons quadrinhos.